Vamos falar de trânsito porque a semana está só começando e o tráfego está pesado na zona leste da capital. Ao vivo o repórter Amaral Augusto traz as informações para a gente. Boa noite, Amaral. Olá Marcela, muito boa noite para você e a todos que estão ligados em mais uma edição do Jornal em Tempo. Obrigado também pela sua audiência. Olha Marcela, a segunda-feira é aquele dia em que o motorista tem um choque de realidade, não é por menos. Geralmente o condutor que sai, por exemplo, do Complexo Viário do São José e vem aqui para o Complexo Viário Gilberto Mestrinho, no Coroado, não gasta mais do que 10 minutos. Da mesma forma, o condutor que sai lá da Bola da Sufrão e vem para o mesmo caminho não passa mais do que esse tempo para chegar até aqui. Isso é claro. No domingo, porque durante a segunda-feira, 10 minutos é o tempo que ele demora para percorrer pelo menos um quilômetro de congestionamento e não está fácil. O início da noite de hoje está bastante difícil para o motorista que sai da zona leste da capital e que tenta chegar aqui ao complexo Viário Gilberto Mestrinho, no coroado, zona leste de Manaus, que é um verdadeiro complexo. É tão complexo que a gente não consegue entender, por exemplo, por que, que os agentes de trânsito continuam a parar o trânsito aqui na área da rotatória. Mas na tentativa de tentar, claro, solucionar o problema, tentativa em cima de tentativa. O Manaus Trans mobiliza a Secretaria Municipal de Infraestrutura para fazer aquilo que eles chamam de retornos, alças, tanto na área do V8, também na da General Rodrigo Otávio. Essas alças devem ficar prontas até o fim de outubro e, segundo o Manaus Trans, devem reduzir o trânsito aqui em 15%. Agora eu fico perguntando, Marcela, o que, que é 15% para uma frota que aumenta em média 5 mil veículos? Todos os meses. Eu volto com você e deixo essas imagens do repórter cinematográfico Márcio Souza. Obrigada, Amaral Augusto. Ao vivo do Coroado, na Zona Leste aqui da capital. A polícia prendeu os três homens que assaltaram a casa de um desembargador no mês passado. Um quarto suspeito ainda é procurado. As prisões foram no fim de semana. Albecir Santos foi preso em Belém, enquanto Antônio Cândido e Fábio Guimarães estavam na cidade de Santa Rita, na Paraíba. Eles planejaram né, toda, toda a ação antes de adentrarem na residência, tendo em vista que eles achavam que tinha uma quantia em dinheiro razoável. Eles adentraram no, no, no estabelecimento com esses... Com esses uniformes, né? Do, do buffet da esposa do desembargador. Este vídeo, gravado no dia do crime, mostra o momento em que Fábio entra na residência usando a farda do buffet da esposa do desembargador. No momento da ação, os dois, o Antônio e o Fábio. O e o Fábio entraram na residência do desembargador e o Alvesci ficou no carro dando apoio do lado de fora. Os três suspeitos são de outros estados. De acordo com a Polícia Civil, o crime foi planejado por um ex-funcionário do buffet, que ainda está foragido. As investigações prosseguem é, e em seguida deveremos efetuar a prisão desse quarto elemento. O trio foi indiciado por roubo e associação criminosa. Todos já foram encaminhados à cadeia pública. Hoje, uma creche da Prefeitura foi inaugurada na Compensa Zona Oeste da capital. Até o fim do ano, a promessa é de mais cinco. Ana Júlia é aluna desta nova creche, inaugurada na manhã de hoje na Compensa Zona Oeste de Manaus. Antes ela não falava direito, não se convivia com outras crianças. Aqui ela interage. O local funciona desde fevereiro. Aqui são atendidas 228 crianças e possui 30 profissionais. Roberta, além de professora também é mãe de Gabi, uma das alunas da creche. Tem a oportunidade de trabalhar numa creche, né, ter um aprendizado novo para mim, porque é a primeira vez, né, o primeiro ano que eu estou aqui na creche. Nós trabalhamos as habilidades e as competências dessas crianças, né? É, desenvolvendo a parte motora, a parte da socialização. Manaus possui 12 creches da rede municipal de ensino. A meta é que até 2017, mais 10 sejam entregues. A secretaria admite que o número não é suficiente. Poderíamos fazer mais se tivéssemos, de fato, mais apoio do governo federal. E se não tivéssemos atravessando essa crise que nós estamos atravessando? Hoje, existem mais de 3 mil crianças com idades entre 1 e 3 anos matriculadas em creches da Prefeitura. Mas a demanda cresce a cada dia. E também foi reaberta hoje a Escola Estadual Manuel Marçal, na Zona Sul de Manaus, para alunos com necessidades especiais. Durante esse evento, o governador José Melo confirmou a saída do coronel Lois Marbonates da CEAP. O colégio vai atender 70 estudantes com idade entre 6 e 14 anos. São alunos com necessidades especiais como síndrome de Down, autismo e paralisia cerebral. Determinar que as outras quatro escolas que cuidam de outras variantes de necessidades especiais, que elas possam também sofrer a mesma reforma que essa que sofreu. E o mesmo reequipamento. O governador disse ainda que vai criar um fundo de promoção social para ajudar as famílias desses alunos com deficiências. Foram anunciados também na manhã de hoje investimentos no interior do estado. Nós vamos inaugurar obras em Fonte Boa, vamos inaugurar obras é, talvez até em Maraanta, obras... Nós temos em torno de umas 10 escolas que inauguraremos ainda este ano. Ainda durante a coletiva, José Melo falou sobre os novos rumos na Polícia Civil, com o rebaixamento de alguns delegados para comissários, entre eles Orlando Amaral, que vai deixar o cargo de delegado-geral. Quem vai assumir é o doutor Acioli, que era o delegado adjunto, ele assume. O atual delegado-geral, ele vai para uma subsecretaria de operações, quer dizer, vai ser subsecretário da... Na Secretaria de Segurança Pública. Outra mudança é a saída de Lousimar Bonates, da Secretaria de Estado de Administração Penitenciária. Segundo mostrar, Melo, bom, ele pediu para sair. Quem assume é o atual coordenador de operações da Secretaria de Segurança do Estado, Pedro Florêncio. Daqui a pouco você confere a animação do Agora é Festa na Zona Leste da capital. E ainda: escolas públicas mudam horários das aulas de educação física por causa do calor. Já, já.